E a violência no trânsito de Presidente Prudente acende um alerta. Na última semana, vários acidentes foram registrados, três deles em uma das principais avenidas da cidade. O volume em que os acidentes ocorrem nas vias urbanas em Prudente espanta. Conforme levantamento do Infociga, entre janeiro e agosto deste ano, foram contabilizadas 960 ocorrências. A violência de muitos acidentes também assusta e torna, por exemplo, o trabalho de resgate dos bombeiros bastante complexo. A gente até orienta as pessoas, ao se depararem com esses acidentes, que acione imediatamente o corpo de bombeiros, né, através do telefone de emergência 193, e aguarde até a chegada do corpo de bombeiros no local, né, mas sem fazer nenhuma intervenção sobre a vítima, né, para não acabar não prejudicando ainda mais, né, o ferimento dela. Num local crítico da cidade, a Avenida Juscelino Kubitschek, as batidas são recorrentes. Na altura da Zona Leste, um homem de 58 anos ficou em estado grave após bater o carro contra uma árvore. Já neste outro, na Zona Norte, o carro atingiu o poste. O veículo ficou atravessado na pista. Esse ponto é um dos piores, segundo os motoristas. Sem o semáforo é perigoso, é tudo, mas fazendo uma sinalização correta as pessoas respeitam. Em menos de uma semana foram três acidentes graves na mesma avenida. A Juscelino Kubitschek é uma espécie de anel viário, contornando toda a cidade. Em alguns pontos, apesar da sinalização existir, as condições da via favorecem a imprudência. Motoristas que abusam da sorte. Ali embaixo falta uma lombada, porque não tem lombada. Entendeu? Lá tem bastante acidente também porque o pessoal perde o controle. Nas estatísticas, o que chama a atenção também são os dias da semana em que a maioria dos acidentes acontece. De acordo com os registros, os fins de semana, mais especificamente as madrugadas de sábado para domingo, são os períodos mais perigosos. Geralmente, as causas dos acidentes correspondem ao mesmo tipo de infração. Segundo a especialista em trânsito, o excesso de velocidade é o campeão do desrespeito à lei. Sabemos que quanto maior a velocidade, menor será o tempo de ação e reação desse motorista. Então, respeito aos limites de velocidade é importantíssimo para que possamos reduzir os números de acidentes. O uso de celular ao volante e casos de embriaguez compõem o cenário da irresponsabilidade. Para evitar acidentes como os que a gente viu, o caminho é a conscientização. É importante que cada um reflita, né, e haja de modo seguro no trânsito, né? Não negligenciar as normas de segurança, né, como sempre trafegar no limite de velocidade da via, sempre fazer o uso do cinto de segurança, né? E essas medidas, com certeza, elas vão tentar minimizar, né, quando da ocorrência de um acidente, né? Nós questionamos a Prefeitura de Prudente sobre a sinalização na avenida, mas não tivemos retorno até o fechamento desta edição.